quando estamos todos conscientes das responsabilidades em nossos ombros. Todo bem é alcançado quando há o bem como fator determinante em nossos corações. Se os nossos olhos são bons, Jesus nos ensina a ver que em meio a tantas coisas não boas, sempre há uma luz, ou uma fagulha de luz que seja, no meio das trevas. Enquanto há esperança, há luz. Enquanto há luz, há vida, há o amor. Quando Jesus estava entre nós, nos observava nas mínimas reações. Sabia ele o que cada um enfrentaria. E particularmente Jesus ensinava, um por um, como fazer, como agir. Pois seriam insultados, seriam provocados. Da mesma forma que Jesus dizia que aconteceria com ele. Mas nós, vendo somente o esplendor em suas palavras, em todos os milagres, que até mesmo os inimigos se rendiam às maravilhas que Jesus fazia. Mas Jesus dizia também que chegaria a hora de todos nós sairmos mundo afora, levando em nossas bagagens seus exemplos. Nada foi fácil, como não há facilidades para se mudar um ser humano. Fato é, muitos irmãos viraram em poça de sangue. Muitos irmãos foram escalpelados, pregados à cruz, serrados ao meio, esquartejados, apenas por ensinar o amor a quem não sabia amar, ensinar o perdão a quem não sabia o que é perdoar. Jesus estava sempre presente. E no desencarne de cada um de nós, ali estava Jesus. Por mais que a força das pedradas, chicotadas, por mais que as lanças afiadas perfurassem a nossa carne, nada sentíamos. E quanto mais tranquilidade
sentíamos. Mas Jesus estava ali, truculentos, violentos, mentirosos, pois somente a verdade de todos os sentimentos que há em nós é que pode se converter alguém perdido na mentira, na infidelidade, no desamor, no poder. Para que os mesmos possam ressarcir-se a si mesmos dos males que provocaram durante milênios. A perseverança é a maior das armas daqueles que somam as fileiras do Cristo. E o Cristo não nos dá missões fáceis. O Cristo nos trouxe aqui para ajudar cada um dos irmãos a que com a verdade dos sentimentos, que suas palavras sejam amorosas, a que se ajude principalmente as ovelhas que se perdem do aprisco, pois as que no aprisco já estão, Jesus é quem cuida delas. Elas não ficam simplesmente no aprisco. O bom pastor Jesus está ali constantemente dando-lhes missões na terra para que possam desenvolver mais o amor, desenvolver o amor na sabedoria, desenvolver o amor no trabalho. Missões de implantar amor e verdade na terra. Para isso, nós ficamos sempre atentos. E passados mais de 2000 anos, porque esse calendário não está certo, nos lembramos firmemente de Jesus entre nós, ali na Palestina, caminhando conosco, e mais uma porção de irmãos, nos exemplificando em tudo que deveríamos fazer. A ação dessa loção medicamentosa, trazida pelo nosso grande irmão, não vem apenas preparar os corpos, mas principalmente as almas. Almas adoecidas na angústia, no ódio, na intolerância, na raiva, no desprezo, no desprezo. Palavra doída. Desprezar alguém que sofre. Mas essa loção é para fazer com que o espírito se reabilite e se fortaleça para a sua grande jornada na eternidade,
na sua evolução. Vale a pena perseverar no amor. Vale a pena perseverar no trabalho sacrossanto. Foi Jesus quem os preparou, trabalhadores da seara. Foi Jesus quem os preparou para desenvolver essa missão de levar ao mundo o Evangelho do Cristo, de levar ao mundo os ensinamentos dos Espíritos. Muito obrigado pela atenção, pelo tempo dado a nós, vosso irmão em Cristo, Adolfo Schultz.